Eliseu Lacerda. Os nossos olhos estão todos voltados para a vanguarda. É isso aí. Para quem começou essa história. Eu gostaria, sinceramente, de pedir uma salva de palma bastante forte para a nossa vice-presidente. Imagina, Cássio, o que é isso? A Suni. Ela merece uma salva de palmas. Alguém mais? Quer falar? Já que ninguém quer falar, então... Sueli quer falar. Sueli quer falar? Sueli quer falar, Sueli, vamos lá. Sueli.